Então, sou Catarina Rani, sou médica intensivista em Recife. Então, dando continuidade ao nosso momento para a intubação do paciente com Covid-19, a gente vai tentar fazer uma vivenciazinha aqui, uma estação prática. Tentamos montar aqui neste modelo do boneco e discutir alguns pontos que a gente julga mais importante neste procedimento. E só para exemplificar um pouco o que é EPI, a paramentação adequada para esse tipo de situação, quero chamar a atenção aqui de alguns itens. O coxim, que eu falei, então aqui a gente vai colocar o coxim nesta região do occipital, tá certo? E a gente vai realmente elevar. E geralmente vai ficar essa posição para quando eu for fazer a manobra do paciente, eu vou hiperestender esse pescoço, que é a posição do cheirador, tá certo? Então, a gente aí consegue alinhar aqueles ângulos que eu tanto falo, né? Oral, laríngeo e traqueal, tá? E um outro item que a gente conheceu também essa ideia, né? Excelente ideia. A gente aqui tem o fio guia, já no interior do tubo, e aqui o êmbolo da seringa de 20 ml, só lembrando aquela borrachinha que vem aqui nessa extremidade, a gente desmonta, faz a oclusão. Eu já tinha feito um orifício aqui com aquela agulha maior, 40 por 12, e aí a gente encapa esse tubo com fio guia. Vejam que esse tubo está completamente ocluído. Esta é uma situação. O outro conjunto super importante, que também a gente tem visto aí nas mídias sociais, é o ambu. Peço desculpa aqui, a gente não está no momento com o silicone, que é a fonte de oxigênio, nem com a bolsa reservatória. A bolsa reservatória, ela se faz importantíssima, tanto porque graças a ela é que a gente atinge as concentrações maiores de oxigênio e favorece essa peroxigenação, como também neste momento ela representa para a gente mais um dispositivo para esse sistema tentar ficar fechado e com menor contaminação do ar ambiente. Depois do ambu, vem o filtro bacteriano ou higroscópico, como alguns chamam. Então a gente vai acoplar aqui no ambu, a gente em seguida coloca uma traqueia. E já na traqueia, a gente vai colocar o sistema de aspiração fechada. Já deixa todo o conjunto pronto e aqui facilmente encaixável na máscara facial. Nesta sequência, a gente vai buscar acoplar a máscara facial à face do paciente, sempre tendo cuidado para uma vedação o mais correto. Pega os dedos, vem aqui para o ramo da mandíbula, em que eu seguro aqui neste ramo da mandíbula e seguro aqui também nessa região nasal, em que eu faço uma leve pressão para acoplar essa máscara sem permitir o vazamento, em que eu consigo com isso uma melhor oxigenação e, neste caso particular, uma proteção também da equipe. Então, eu vou simplesmente segurar essa máscara em torno de 3 a 5 minutos ou até 10 minutos, dependendo do que esse paciente me permite, para pré-oxigenar ao máximo. E aí, então, eu vou, findada essa pré-oxigenação, retirar este conjunto. A este momento, a gente já tem alguém em que está fazendo as meditações, tá certo? Eu ainda fiz um indutor e o bloqueador neuromuscular com a máscara acoplada, uma vez que eu vi que o paciente está inconsciente e relaxado, isso é em torno de 1 minuto, então eu vou proceder com a laringoscopia. Então, sempre chamo a atenção. Às vezes eu preciso ajudar, auxiliar um pouco abrindo essa boca, então a gente abre a boca do paciente, sempre essa lâmina entrando pelo lado direito da cavidade oral, porque ela é desenhada justamente para que esta parte rebata a língua do paciente. Então,
Eu vou entrar suavemente, tentar rebater a língua para dar o meu campo de visão aqui à direita, até que eu encontre a valécula e com isso a epiglote. Neste momento, sempre, se eu tiver qualquer dificuldade, chamo mais uma vez a atenção. Nunca fazer a báscula, mas sempre a alavanca, em que eu vou levar esse laringoscópio para frente, mas nunca este movimento. É aí que eu vou ver o meu cormac. Então, num cormac ideal, a gente vai ter toda a estrutura da glote visualizada e aí parto para a introdução do tubo. Uma vez entubado o paciente, a gente vai imediatamente insuflar o CAF do tubo. E aí eu retiro o fio guia, deixando o êmbolo ocluindo este tubo. Nesta situação, eu vou pegar a minha pinça forte, vou ocluir esse tubo, retiro o êmbolo e conecto o sistema de ventilador do paciente. E aí já vou acoplar todo o sistema, que agora no lugar de estar acoplado ao ambu, vai estar acoplado ao ventilador do paciente. E vou retirar o clamp deste tubo. Certo? Neste momento, você pode se perguntar como vai checar a intubação, já que a gente está falando todo momento de não ambusar. Enfim, se você está no mundo ideal, com a capnografia, você pode simplesmente, neste momento, conectar o paciente ao ventilador e rapidamente você vai ver a curva se o tubo estiver ok. Mas não está errado e você não tendo essa situação, você vai auscultar, como a gente sempre faz, sempre a primeiro campo de ausculta, a região epigástrica. Porque o que você precisa identificar mais precocemente é se você entubou o esôfago. E uma vez estando com a ausculta negativa no estômago, aí você vai para a porção inferior, após ambusar, do hemitórax esquerdo, porque aí você vê mais rapidamente se você seletivou esse tubo, depois compara com o lado direito, a fim de que você encontre a simetria da ausculta, e depois os campos superiores, também mais uma vez, dos dois lados, sempre comparando o lado esquerdo com o lado direito, sempre vendo o local que você está de fixação do tubo, para poder a equipe ficar ciente de qual foi a localização e aí proceder com o fixador utilizado no seu serviço. Neste momento, você vai conectar o ventilador, vai conectar o tubo ao ventilador, após ter conseguido auscultar bem. A outra questão também, como aqui a gente está evitando de forma veemente as desconexões, nada impede que uma vez que você desclampeou o tubo, conectou ao sistema do ventilador, você se utilize do próprio movimento respiratório promovido pela ventilação mecânica e aí você também confirme da mesma forma esta ventilação e se o tubo está adequadamente posicionado. Só para revisar essa parte, se eu disponho de filtro higroscópico e o meu ambu está conectado, eu posso ambusar com maior segurança. Se por acaso no meu serviço não dispõe de filtro higroscópico, eu posso simplesmente naquela fase em que eu desclampiei, em que eu vou desclampiar o tubo, já insuflei o CAF, conecto no ventilador, quando o sistema se encontra fechado, eu retiro o clamp do tubo e aí vou me utilizar do movimento promovido pela ventilação mecânica para fazer a checagem de posicionamento desse tubo da mesma forma.